Uau, é um laboratório secreto. Insetos mutantes. Insetos voadores. É o X-Shot Flying Bug Attack. Lance seus insetos voadores e atinja-os antes deles pousarem. Acione o lançador e Bugs Attack. Dispare o Swarm Seeker e acerte-os com a rapidez e a capacidade épica dos dardos. Insetos aniquilados. A ameaça está contida, por enquanto. Ah, eu acabei de limpar esse lugar. X-Shot Flying Bug Attack é mais que diversão. É... Candide!